Bora gravar um videozinho, meu chapa. E aí galera, vamos gravar mais um videozinho pro canal. Vamos dar só uma volta mesmo, né? Vou descer aqui. É, aí nós desce lá. É, pode ser, tu que sabe aí. Sem nada pra fazer, vamos dar um rolê. Quê? Vai dar um pouquinho de fugir embora também. É, sexta-feira, com essa galera não tem o que fazer, vamos andar de moto, né? Gasolina tá cara, mas nós temos que fazer o que nós gostamos. Senão aí não tem graça. Nós é rim. Tirar uma selfie, meu chapa. Tirar uma selfie. Essa foto ficou boa. É, menino. No grau, no grau! É, mano, quando a gente tá gravando ele não levanta. É. Como é?
Ei, maravilha! Eita, nós é rim. A chave saiu. Ô, putaria. Bora, bacana, arrancar, arrancar. Vamos botar o terror na favela. O Valdir pensou que era bala. Ô, putaria. Falou, falou, galera. Isso é o vídeo aqui.